esse amor. Pelos cantos dessa vida, leve em todas as horas dos seus dias, guarde esse amor, porque é tão bom sentir que alguém te olha toda hora. Vai acalmando teu coração, e sempre que a saudade desse amor quiser chegar, fecha os teus olhos, junta as mãos para rezar, leva no teu peito para onde você for. Esse amor consolador que vai fazer a nova luz, que vai curar a tua dor. Mais profundo interior, guarde esse amor. Yeah, yeah, yeah. Guarde esse amor. Exército de Deus, boa noite, amados, amadas. Ótima noite para você. Que maravilha a gente tá junto aqui. E as frases começam a subir. Cadê a Aninha? Cadê a Aninha? Cadê a Aninha? Calma. Boa noite, gente. Boa noite, gente. Nós estamos reunidos aqui em oração pra gente viver nossa novena de São Padre Pio, nosso amigo do céu, nossa amada Aninha. Ela hoje fez exames de... aqueles exames que você precisa dormir, né? Eu esqueci o nome agora do exame. Como é que é o nome do exame, meu Deus do céu? Gastro... um exame gástrico, né? Um exame gástrico. Desculpa, eu esqueci o nome do exame, deu um branco aqui agora. Mas ela fez esse exame e esse exame faz a gente dormir muito, então a Aninha está sob efeito desse exame. E a gente já sabia que ela ia ficar sob esse efeito, então nós decidimos que eu iria fazer o grupo hoje. Nosso cenário está mais bonito, né, gente? Olha só, iluminação nova. Ótima noite para você. Vai chegando, vai acalmando o seu coração. Nós vamos cumprir o nosso propósito com muita alegria. Sentimos muita falta de ela estar aqui com a gente, mas ela também está bem feliz porque sabe que a gente não abandona o nosso propósito de oração. Nosso rema aqui no nosso grupo de oração Exército de Deus é: nem um dia sem oração, nem um domingo sem a Santa Missa. É isso. E a gente não foge da raia de jeito nenhum. Vamos acalmando o nosso coração, chegando, já vai entrando, já vai deixando o seu like. Deixa o seu like com muita alegria para que o nosso grupo de oração chegue ao máximo de pessoas.
nesta noite de sábado, onde a gente naturalmente recebe muitos convites e onde a gente também fica um pouquinho mais disperso. Natural isso tudo, mas a gente não pode deixar de ter o nosso momento de oração, o nosso momento de conversa com Deus. Essa canção que eu cantei agora no início é uma canção novinha em folha, não está nem gravada ainda, mas tudo que eu componho eu trago para você, para o nosso grupo de oração, para que a gente já possa ir usando a música, testando a música. A música também passa por esse período de teste, viu, gente? E a gente vai, através da letra dessa música, sentindo o que a mensagem quer passar, que é: guarde esse amor. Se a gente está aqui nesse sábado à noite, em oração, buscando a oração, buscando conversar com Deus, nós estamos guardando sim esse amor. Esse amor que está conosco durante a semana inteira precisa também estar durante os fins de semana. Amanhã, domingo, nós teremos também a nossa novena de São Padre Pio. Mas é claro que o seu momento mais importante do dia de amanhã, de domingo, é a Santa Missa. Então agora já se organize para você ir à sua Santa Missa de amanhã, domingo, tá? Vamos clamar ao Espírito Santo, vamos entrar em oração, Exército de Deus. Vai deixando aí o nome da cidade onde você está, vai deixando o seu nome também. Você que está entrando agora, já vai deixando o seu like para que esse grupo chegue mais pessoas. Avante, Exército de Deus, que a nossa vitória está em Cristo Jesus. E vamos acalmando o nosso coração, vamos fazer o nosso sinal da cruz e vamos rezar as orações iniciais do nosso grupo amado. Avante, Exército de Deus! Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Todos juntos. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Santo Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre de sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, sede nosso refúgio contra as maldades e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. São Miguel, São Gabriel, São Rafael, santo anjo da nossa guarda, rogai por nós que recorremos a vós. Reza a oração da medalha de São Bento. Essa oração que é exorcista. E eu peço a Deus de todo o meu coração agora que afaste de perto de você todo o enviado do inimigo. Afaste de perto de você todo aquele que foi enviado para atrapalhar teu momento de oração. Vai pedindo. Afasta de mim, Jesus. A cruz sagrada seja a minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo teu veneno. A cruz sagrada seja a minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo teu veneno. A cruz sagrada seja a minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces. Bebe tu mesmo do teu veneno. A cruz sagrada seja a minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces. Bebe tu mesmo. Espírito Santo de Deus, afasta, Espírito Santo, tudo aquilo que vem me atrapalhar agora. Afasta, Espírito Santo, tudo aquilo
que vem sobre mim, sobre a minha família. Afasta, Espírito Santo, tudo aquilo que quer adentrar na minha casa. Afasta, Espírito Santo de Deus, o mal de perto de mim. Protege a minha saúde. Protege a minha memória, minhas lembranças. Protege, Espírito Santo de Deus, a minha fé. Faz com que a minha fé, Espírito Santo, debaixo da Tua palavra, ela aumente. Ela não seja abalada por nada. Espírito Santo de Deus, eu te peço especialmente, me coloca em outro lugar, Espírito Santo, outro lugar espiritual. Que eu não me desconcentre por nada do que aconteceu hoje, por pessoa nenhuma, por coisa alguma. Me transporta, Espírito Santo de Deus, para um lugar de oração, no meu coração, na minha mente. Vem, Espírito Santo. E vai colocando aí nos comentários, me protege, Espírito Santo de Deus. Me protege, coloca em mim uma redoma de brisa, da Tua brisa. Deus, me dá a visualização de uma redoma feita de ar, uma fina camada de ar. É o Espírito Santo te protegendo, e a partir de agora você tem concentração 100% na oração. Você fecha os seus olhos agora, e de olhos fechados, você diz: amado Jesus, eu te recebo no meu coração. Amado Jesus, eu te recebo no meu coração. Amado Jesus, eu renuncio a todo pecado, antigo ou recente, renuncio a todos eles. Procurarei a confissão, Jesus, mas te peço, Jesus, não olha para o meu pecado agora. Eu te acolho no meu coração, Jesus. Vem orar em mim, Jesus. Vem rezar em mim, Jesus. Vem falar em mim, Jesus. Vem ouvir em mim, Jesus. Te peço, Mãe, pela Tua intercessão, que esse momento de oração seja renovador para mim, Mãe. Te peço, Mãe, intercede por mim. Intercede por mim, Mãe. Amém, Jesus. Deus me dá a visualização de uma mulher que tem vivido preocupações com os filhos, preocupações que tem tirado a sua paz e, mais do que isso, tem lhe causado ansiedade, tristeza. Seus filhos se envolvendo com situações que não valem a pena. E Deus me pede para falar para você: aprofunda a tua oração. Aprofunda a tua oração. Deus me pede para você: adora a Jesus. No início da semana você vai buscar uma adoração. Busca, adora Jesus. Deus também coloca no meu coração uma jovem preocupada com o seu emprego. Você não está se sentindo completamente útil no seu emprego? Continue em oração, faz o seu melhor no seu emprego. Deus coloca no meu coração para dizer: faz o que for de melhor, mas não perca a sua paz e a sua fé por causa de emprego. Emprego vai e vem, mas a tua fé precisa ser constante. Empregos vêm e vão, mas a tua fé precisa ser constante, na prática, verdadeira, real. Uma fé de oração. Uma fé onde você fecha os olhos e conversa com Deus, como agora. Obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Guarde esse amor, pois ele é teu. Leve pelos cantos dessa vida. Leve em todas as horas do seu dia, é o que diz a canção.
Vem Espírito Santo de Deus e nos fortalece através da oração. Vem Espírito Santo de Deus e abençoa esse grupo de oração que reúne milhões de corações no teu nome, Jesus. E agora você canta comigo para preparar ainda mais o nosso coração para viver essa novena de São Padre Pio, para ouvir o testemunho com São Padre Pio. Canta comigo essa canção. Recebe o meu louvor, recebe a minha vida. Sei viver sem procurar o teu amor. Escuta minha voz, a minha oração. Olhando para o altar, estendo a minha mão e entrego o meu coração. Vim falar da minha dor, vim falar da minha dor. E ao contemplar-te, ao contemplar-te, ao tocar-te, ao tocar-te, em mim calou, em mim calou. Que amado eu sou, canta. Que amado eu sou, que amado eu sou, por meu Jesus, por meu Senhor, e serei pra sempre filho desse amor. Que amado eu dizendo nos comentários: Jesus, eu recebo esse amor, Jesus. Eu recebo, Jesus. E eu creio que sou amado, que sou amada. Vai colocando nos comentários, para que você mesmo leia. Não é por outra razão, é para que você leia. Eu sou amada, eu sou amado por Deus. Eu recebo esse amor. Da mesma forma que repudio, renuncio ao pecado, recebo o amor de Jesus por mim. Amado eu sou, amada eu sou. Nós vamos ouvir agora, meus irmãos, queridos, Exército de Deus, um testemunho com São Padre Pio. Nessa novena nós estamos vivendo a experiência de ouvir, conhecer testemunhos com São Padre Pio, para que a gente possa conhecer mais esse amigo do céu e amá-lo. A gente só ama quem a gente conhece verdadeiramente. É por isso que é importante nós conhecermos cada vez mais a história dos santos, os testemunhos, porque a gente vai conhecendo aqueles que nos são exemplo, exemplo sim, exemplo de devoção a Deus, a Nossa Senhora. Então vamos ouvir agora o testemunho com Padre Pio, São Padre Pio, amado São Padre Pio. E o testemunho de hoje conta o seguinte:
Minha mãe vinha de Foggia, e era uma das primeiras filhas espirituais do Padre Pio. Ela tinha pedido para o Padre Pio a conversão e a proteção de meu pai. Quando em abril de 1945, eles iriam executá-lo, minha Nossa Senhora. Ele estava na frente do pelotão de tiroteio, quando de repente pulou diante dele Padre Pio para protegê-lo. O comandante do pelotão deu a ordem de atirar, mas nenhum tiro foi disparado dos rifles dos 7 membros do pelotão, e o comandante ficaram surpreendidos. Eles verificaram seus rifles e não acharam nenhum problema. Assim, o pelotão apontou para o meu pai novamente, e novamente acontece a mesma coisa. Os rifles não trabalharam. Esta realidade misteriosa e inexplicável interrompeu a execução. Meu pai voltou para casa e se converteu. Recebeu os sacramentos sagrados em San Giovanni Rotondo quando fui agradecer Padre Pio. Deste modo, minha mãe obteve os milagres que ela sempre tinha pedido ao Padre Pio: a conversão do marido dela. Coisa linda, né? Que coisa linda. Eu quero ler outro testemunho. Aproveitando que esse testemunho foi curtinho, vou ler outro testemunho aqui. Comovente testemunho de um homem que agradece a Padre Pio por cura do câncer. Olha só isso, gente. Padre Pio fez diversos milagres em vida e também depois de sua morte. Para Anthony Fuina, um pai de família norte-americano, um desses casos foi a cura do câncer de intestino. Anthony foi diagnosticado com um grande tumor no intestino e os médicos disseram que deveria ser retirado aos poucos. Um dia, enquanto esperava os resultados da primeira operação, recebeu um telefonema, mas não era o hospital, e sim o seu agente imobiliário, pedindo-lhe que entregasse as chaves da sua casa para mostrá-la aos clientes. Ele aceitou, e enquanto dirigia, um desconhecido se aproximou do seu carro e lhe pediu que o levasse a uma determinada rua. Anthony nunca havia feito isso, mas por uma estranha razão se sentia ligado a esse desconhecido. O homem lhe agradeceu pelo seu gesto e disse que o via preocupado por uma doença. Anthony se surpreendeu e logo contou a história do câncer que tinha e disse que estava ansioso esperando os resultados da primeira operação. A presença desse homem ao meu lado me encheu de paz e tranquilidade, disse Anthony. Ele perguntou se poderia colocar a sua mão onde tinha me operado e se poderia rezar por mim. Então ele começou a rezar em outra língua. Tive uma sensação incrivelmente intensa e milagrosa no meu corpo. Fiquei arrepiado. A eletricidade que sentia no meu corpo através da sua mão era incrível. Eu gritei: "Oh, meu Deus, eu não posso acreditar. Não posso esperar para contar isso para minha esposa", disse Anthony no seu testemunho. Quando acabou de rezar, o desconhecido disse: "Você está curado. Você foi curado pelo Espírito Santo que entrou em você." Anthony ficou surpreso e perguntou: "Quem é você?" O homem disse que era um servo de Deus. Quando chegou ao seu destino, o desconhecido disse novamente que ele havia sido curado e pediu-lhe que fosse às missas de cura sempre que pudesse para rezar pelos necessitados. Anthony lhe agradeceu pela oração e se despediram. O homem foi embora e quando Anthony olhou para trás, ele havia desaparecido. Perguntou-se:
Para onde poderia ter ido esse homem com quem eu me senti tão ligado? Quando o médico revelou os resultados, disse que não havia perigo em relação ao tumor, porque era benigno e teria que ser operado novamente para tirar o resto do tumor. Entretanto, na segunda cirurgia, os médicos ficaram surpreendidos porque não havia nenhum vestígio de tumor. Anthony e sua família se alegraram, mas em 2000, em um de seus exames, deram-lhe uma má notícia. O câncer havia voltado, estava muito avançado e o tratamento era muito arriscado. Um dia, sua filha Stacy foi para sua casa e lhe deu uma imagem religiosa. Ao olhar para ela, Anthony se surpreendeu. Onde você conseguiu essa fotografia? Você precisa me dizer. É ele. Este é o homem que dei uma carona na rua. Ele me abençoou, rezou por mim e disse que eu estava curado. Há 3 anos. A minha filha respondeu: pai, esse homem está morto. Eu disse que era impossível e insisti. Esse é o homem que se sentou ao meu lado no carro. Sua filha, então, disse que ele havia ido rezar por ele na igreja. Sua filha então disse que ela havia ido rezar por ele na igreja e alguns amigos de sua família lhe deram esta imagem de Padre Pio e disseram que Anthony deveria estar perto dela nesses tempos difíceis. Nós dois choramos e ela disse que ia averiguar mais sobre Padre Pio. Encontrei o amigo, meu amigo que havia dado carona na rua há 3 anos. Sim, foi o Padre Pio, ele estava lá para me ajudar. E agora está aqui para fazer novamente, manifestou Anthony. Enquanto ele fazia as quimioterapias, todos os seus amigos rezavam pela sua recuperação. Sua filha também contou a história do desconhecido e do carro, a família que lhe havia dado a imagem, e eles os convidaram à sua casa para rezar com a cruz e uma medalha do Padre Pio. Naquele dia, enquanto rezava, Anthony novamente teve a sensação do que havia sentido há 3 anos e rezava intensamente ao Padre Pio para que destruísse as células cancerosas que tinha no seu corpo. Ele repetiu a mesma oração a cada quimioterapia, até que um dia os médicos decidiram fazer uma endoscopia para saber se o câncer havia desaparecido. Quando acordei, vi a minha esposa chorando e pensei: meu Deus, tomara que não seja uma má notícia. O médico, que estava feliz e parecia perplexo, me deu a grande notícia. Foi embora. Seu câncer desapareceu. É um homem de sorte. Anthony garante: minha cura é o Padre Pio. Ele mudou as nossas vidas para sempre. E contou o que chama de meu pai. Em 2002, Anthony e sua esposa Bárbara participaram da canonização do Padre Pio de Pietreutina, em Roma. Atualmente, essa família se dedica a dar testemunho do amor de Deus e pede intercessão desse santo italiano pelos doentes. Anthony também criou a Fundação Milagre Padre Pio para ajudar as crianças com câncer. Amém. Que coisa maravilhosa, gente. Conhecer um pouco mais de Padre Pio, dos milagres, da maneira com que ele amava. Ele foi um homem muito amoroso e também muito fiel à igreja. Deus já deu para perceber, né? Muito fiel à igreja. A gente vai rezar agora, juntos, a oração Augusta Rainha. E logo após a oração da Augusta Rainha, que está no seu devocionário na página 35,
nós vamos rezar a novena de Padre Pio, tá? Você pode rezar o seu terço, caso você não tenha rezado hoje ainda, você pode rezar o seu terço junto com o Santo Rosário que está no YouTube. Hoje, sábado, especialmente, para que o nosso grupo seja mais enxuto, menor, e você possa viver com a sua família esse momento de descanso. Mas caso você não tenha rezado o seu terço ainda, reze o seu terço com o rosário que está no YouTube, tá bom? Então vamos agora à oração Augusta Rainha, que está no seu devocionário, na página 35. Vamos juntos. Oração Augusta Rainha. Augusta Rainha dos céus e Senhora dos anjos, vós que desde o princípio recebestes de Deus o poder e a missão de esmagar a cabeça de Satanás, nós vos pedimos humildemente, enviai vossas santas legiões para que elas, sob o vosso poder e vossas ordens, persigam os infernais espíritos, combatendo-os por toda parte, confundam a sua audácia e os precipitem no abismo. Quem como Deus, ó boa eterna mãe, vós sereis sempre o nosso amor e a nossa esperança. Ó Mãe de Deus, enviai os santos anjos para nos defender e repelir para longe de nós o cruel inimigo. Santos anjos e arcanjos, defendei-nos e protegei-nos. Amém. Nossa Senhora, Augusta Rainha dos céus, rogai por nós. Amém, Jesus. Feche um pouquinho os seus olhos. Se prepara agora para viver a novena, as orações da novena de São Padre Pio. E vai dizendo: Espírito Santo de Deus, te peço, faz no meu coração, Espírito Santo. Vem promover a principal cura, que é a cura do meu coração, Espírito Santo de Deus. Vem, Espírito Santo de Deus, e nesta novena que eu rezarei agora, por intercessão de São Padre Pio, Espírito Santo, vem nas minhas causas mais urgentes, Espírito Santo. Espírito Santo de Deus, tu que és curador, o maior amor, vem curar as minhas enfermidades físicas, emocionais e espirituais. Vem, Espírito Santo de Deus, te peço pela intercessão de São Padre Pio, cura-me nesse instante, Espírito Santo. Exército de Deus, nós vamos agora passar para a nossa oração da novena de São Padre Pio. Muitos de vocês entraram agora, então eu peço que já deixe o seu like. E muitos perguntando: cadê a Aninha? Cadê a Aninha? A Aninha fez um exame hoje, uma endoscopia, né? Que chama, que você precisa ficar dormindo. Então, ela se encontra muito sonolenta. E como, obviamente, nosso grupo não pode parar, eu estou aqui com você. Toda alegria, todo amor do mundo, tenho certeza que você e Deus, é entre você e Deus, e a nossa oração é poderosa. Da mesma forma, nós confiamos no poder da nossa oração. Deixe o seu like imediatamente e nós vamos agora para a oração da novena de São Padre Pio, o nosso amigo do céu, avante exército de Deus, que a nossa vitória está em Cristo Jesus. Vamos juntos. Obediente São Padre Pio de Pietreutina, tu amastes aos enfermos mais do que a ti mesmo, vendo neles Jesus. Tu, que em nome do Senhor operaste milagres de curas no corpo, devolvendo a esperança de uma vida e renovamento do espírito, roga a Senhor, a fim de que todos os enfermos, por intercessão da Virgem Santíssima, possam experimentar
teu potente patrocínio e através da cura corporal possam tirar vantagens espirituais para agradecer e louvar o Senhor Deus eternamente. Se depois eu sei que uma pessoa está aflita, seja na alma ou no corpo, o que eu não faria junto do Senhor para vê-la livres de seus males? Com prazer, me carregaria para vê-la salva de todas as suas aflições, cedendo em seu favor os frutos de tais sofrimentos, se o Senhor me permitisse. Padre Pio, reze agora a coroa ao Sagrado Coração de Jesus, todos juntos. Ó meu Jesus, que dissestes, em verdade vos digo, pedi e recebereis, procurai e achareis, batei e ser-vos-á dado. Eis que bato, procuro e peço a graça. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Sagrado Coração de Jesus, confio e espero em vós. Ó meu Jesus, que dissestes, em verdade vos digo, qualquer coisa que pedis ao meu Pai em meu nome, Ele vo-lo concederá. Eis que ao vosso Pai, em vosso nome eu vos peço a graça. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Sagrado Coração de Jesus, confio e espero em vós. Ó meu Jesus, que dissestes, em verdade vos digo, passarão o céu e a terra, mas as minhas palavras jamais passarão. Eis que, apoiado na infalibilidade das vossas santas palavras, eu vos peço a graça. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Oração. Sagrado Coração de Jesus, confio e espero em vós. Ó Sagrado Coração de Jesus, a quem uma única coisa é impossível, isto é, a de não ter compaixão dos infelizes, tende piedade de nós, míseros pecadores, e concedei-nos as graças que vos pedimos por intermédio do coração imaculado da vossa e nossa terna Mãe. São José, amigo do Sagrado Coração de Jesus, rogai por nós. Reze a Salve Rainha. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia,
vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva, a vós suspirando, gemendo e chorando nesse vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois desse desterro mostrai-nos Jesus. Bendito fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém! Amém, Exército de Deus! Concluída a nossa novena a São Padre Pio de hoje, deste sábado abençoado, maravilhoso. Que Deus abençoe muito o seu fim de semana. Nós estivemos e estaremos sempre reunidos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém! Que Deus abençoe muito o seu fim de semana. Mais uma vez, para quem não estava aqui quando eu falei, Aninha fez hoje um exame, aquele que você precisa dormir, e ela está nesse momento sob efeito desse exame, dormindo, e nós estamos aqui em oração. Como hoje é sábado, o nosso grupo é menorzinho, e você agora, até para eu poder voltar e cuidar dela, você agora faz o seu terço mariano, que está aqui no YouTube. Isso é só você procurar Santo Rosário, tá bom? Faça o texto de hoje, procure lá no Santo Rosário o texto de hoje. E que o seu fim de semana seja abençoado, o seu restinho de noite seja abençoada. Durma ouvindo o Salmo 91 que está aqui. Segunda-feira nós temos lançamento, tem coisa nova. E nós nos encontramos, sabe quando? Domingo. Sim, domingo à noite, para mais um dia da nossa novena de São Padre Pio, porque a gente não pode falhar nenhum dia. Tem mais. Amanhã, vá à Santa Missa. Quer uma dica? Faça como nós. Vá à Santa Missa de manhãzinha, no primeiro horário, tá bom? Porque você já passa o seu domingo com Jesus no seu coração. Nenhum dia sem oração, nenhum domingo sem a Santa Missa. Que Deus te abençoe muito. Vamos terminar de música. Eu acho que nós poderíamos cantar Amado Eu Sou. O que é que vocês acham? Vamos junto? Finalizar cantando? Avante, Exército de Deus. Que Deus abençoe muito seu dia, sua vida. Amanhã estaremos juntos. Aninha vai estar junto comigo amanhã à noite, 19 horas. Temos um encontro marcado. Deus te abençoe. Até breve. Até já. Recebe o meu louvor. Vai cantando aí, vai. Recebe a minha vida. Sei viver sem procurar o teu amor. Escuta minha voz, a minha oração. Olhando para o altar, estendo a minha mão e entrego. E ao contemplar-te, ao tocar-te, em mim calor, que amado eu sou, que amado eu sou, por meu Jesus, por meu Senhor. Sempre filho desse amor, que amado eu sou, que amado eu sou, por meu Jesus, por meu Senhor, e serei pra sempre filho desse amor.
sabe o meu louvor. Recebe a minha vida.